Entrada do Recanto Apostólico, Juquitiba, São Paulo. Olá pessoal, pescaria aqui em Juquitiba. Muito bom, hein? Divertido. 5 tanques aqui. Yosque. Pomar, churrasqueira. Que maravilha, pessoal. Opa, opa. Sua cozinha, tava aqui. Pacuna. Ó. Aí sim, Neto. Valeu, valeu. Ó a trairinha aí, ó. Aí sim, Neitão. Valeu, valeu, valeu. Valeu, pescaria.
Olha o que eu achei aqui. O bicho tá bravo comigo. Aqui estão os balançadores. Nossa, eu vim aqui há 25 anos atrás, mudou bastante. Lá na frente a cantina.